Graça e paz, queridos, como vão vocês? Bom, hoje eu quero trazer algo especial que está registrado em Lucas capítulo 23, no verso de número. Eu vou ler aqui no 28, né, para a gente adiantar bem esse vídeo, e gostaria que você se inscrevesse aí no canal. Eu quero aproveitar nesse vídeo e pedir que você deixe seu like, né? Comente aí, faça um comentário interessante. Bom, gente, diz assim: Porém, Jesus, voltando-se para elas, disse: Filhas de Jerusalém, não choreis por mim, chorai antes por vós mesmas e por vossos filhos. Porque eis que hão de vir dias em que dirão: Bem-aventuradas as estéreis e os ventres que não geraram e os peitos que não amamentaram. Então começaram a dizer aos montes: Cai sobre nós, e aos outeiros: Cobre-nos. Queridos, muito interessante para meditarmos nessa palavra. E você me pergunta por que que é interessante? Porque estamos vivendo em momentos em que a igreja vai sofrer perseguição. A igreja está, na verdade, sofrendo perseguição. É, na China, né, e outros países comunistas, a igreja já está sofrendo perseguição. Isso cai por terra, aquela ideia de que a igreja seria livre ou livrada, né, da perseguição, como muitos hoje acreditam. Muitos cristãos que não têm informação acreditam que os cristãos será livrado quando a perseguição chegar, esses cristãos não passarão por ela. A gente sabe que isso é uma mentira deslavada, né? Isso não existe. Jesus disse aqui, era para aquelas mulheres que estavam chorando ali por ele, não chorar por ele, mas chorar pelos filhos, ou seja, por aqueles que viria, né, depois delas. Então ele disse assim: Não chore por mim, mas chorai por vocês mesmas e pelos vossos filhos. Aconteceu que realmente a geração dessas mulheres passaram pela perseguição da igreja ali no martírio, né? Quase 800 anos, ou mais de 800 anos, teve uma grande perseguição da igreja, o Roma. E depois Martinho Lutero, então, vem trazendo ali a revolução cristã por conta da igreja ter se misturado aí com a idolatria, com muitas coisas, perdendo a essência do evangelho. E muitos cristãos que surgem aí então de Lutero, do cristianismo que Lutero conseguiu restaurar, esses cristãos então começam a dizer: a igreja não passará por nenhuma tribulação, por nenhuma provação, porque Jesus não vai deixar a igreja perecer, a igreja sofrer. Eu cresci no evangelho ouvindo os cristãos falando que seria mais ou menos assim. Os cristãos estão no meio ali, então em volta dos cristãos vem vindo ali a perseguição. Quando chegar no meio, a igreja será arrebatada, então o mal não vai tocar nos crentes. Mas a gente vê que isso é uma coisa que não tem sentido. Por quê? Porque os cristãos chineses, os cristãos coreanos, os cristãos argentinos, os cristãos cubanos estão passando por tudo isso já há tempo, a perseguição da igreja há muito tempo. Pois é. E aí eles acham que não, que só os brasileiros que serão livres dessa perseguição. Todo mundo pode sofrer, que o chinês pode sofrer, que os coreanos podem sofrer, mas a igreja do Brasil, a igreja brasileira, não sofrerá. Nesse ano agora de 2021, vê algumas coisas acontecendo que pode ser aí o início da perseguição da igreja aqui no Brasil. Não vamos atribuir isso a nenhum governador, a nenhum governo, né, a nenhum presidente, mas atribuir isso ao comunismo que tenta, de todas as maneiras, entrar aqui no Brasil. Observamos aí que nas redes sociais, por exemplo, se você falar glória a Deus, aleluia, já começou a ser um discurso de ódio, né? Ali aparece ali então que é discurso de ódio. Por exemplo, se você falar algumas palavras que mencionam o nome do Senhor Jesus, o nome de Deus, já começou a ser considerado como discurso de ódio. A mídia, de todas as maneiras, ela tenta abafar o nome de Deus. Para você ter uma ligeira noção, já está proibido falar de religião ou de Deus nas escolas. Então, isso não é de se assustar, não é de se admirar. Vai acontecer e a perseguição vai chegar. Ainda temos liberdade para adorar a Deus dentro de um
templo, né, dentro de uma igreja e tal, e as pessoas não vão poder mais entrar no local aí junto com os irmãos para adorar, não vai conseguir. E é por isso que Jesus então mencionou aquela palavra com aquela mulher samaritana, quando ele disse, a hora vem, já é, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque a pessoa vai estar com Jesus dentro do coração, e essa pessoa não vai estar aí mostrando quem que ela serve, mas está dentro do coração. É claro, se alguém chegar para coagir uma pessoa dizendo qual é o Deus que ela serve, ela vai ter que falar que é Cristo, né? Isso vai ajudar muitas pessoas, porque as pessoas não vão precisar demonstrar isso no seu cotidiano, no seu dia a dia, mas dentro de si mesmas, a convicção que tem no Salvador, na mudança que o Salvador fez. A igreja sofreu, muitos morreram aí e desejaram realmente a morte, né? Os leões comeram. Depois, muitos morreram ainda, por causa da Inquisição Católica, e muitos estão morrendo no mundo inteiro. Por isso que nós queremos hoje trazer esta palavra para deixar para você, para que você entenda que o verdadeiro evangelho, ele tem que estar dentro do seu coração. Você precisa ter esse verdadeiro evangelho dentro do seu coração. E o verdadeiro evangelho, ele não é um evangelho de aparência. Tem que ser um evangelho que está dentro do coração, com atitudes, com amor, com mudança de caráter. Isso é que tem que transparecer dentro de você. Que Deus possa abençoar no dia de hoje, que você cada dia aprenda a viver do verdadeiro evangelho. Certo? Que a bênção de Deus esteja sobre sua vida. Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe e vamos viver o que Jesus disse. Chore por você mesmo e pelos vossos filhos. Deus abençoe.